Oi, gurias! Tudo bem? Esse vídeo é continuação do vídeo anterior, onde eu estou o quê? Arrumando a mala para ficar uma semana em Natal. E esse vídeo vai ser para mostrar para vocês os produtos que eu vou levar de maquiagem e de cuidados com a pele e com o corpo também. Então eu espero muito, muito, muito que vocês gostem desse vídeo. Eu tô aqui toda acabada porque eu tô gravando esse vídeo de madrugada, mas eu não queria deixar passar em branco, não queria deixar de gravar para vocês. Então relevem essa beleza toda, ou a falta dessa beleza toda, no caso. Porque realmente já é de madrugada, a gente vai viajar amanhã cedinho, mas eu não quis deixar de gravar tudo pra vocês. Então, já se inscreve no canal, ativa o sininho e também me segue no Insta, porque vai ter fotos lindas por lá. E também vai ter uma playlist aqui no canal com todos os vlogs. Caso você esteja vindo do futuro, tem uma playlist aqui no canal, ou vai ter uma playlist aqui no canal, mostrando todos os vídeos e vlogs de Natal. Tudo que a gente conheceu por lá, tudo que a gente aproveitou e mais. Mas bora lá agora arrumar todos os produtinhos que eu vou levar para essa viagem. Eu sempre começo escolhendo os produtos de acordo com o passo a passo da maquiagem mesmo. Então, por exemplo, a primeira coisa que eu passo numa maquiagem é um primer ou um hidratante. Então eu vou levar um primer, aí depois eu passo o corretivo. Então eu escolho o corretivo, depois eu passo a base e assim eu vou conseguindo montar o meu kit. Não vou levar nada de muito mirabolante, como cílio postiço, coisa assim, nada disso. No máximo, no máximo, uma paletinha de sombras tipo de quatro cores, uma paletinha pequena. Pequenininha, realmente, assim, só pra fazer um esfumadinho no côncavo, alguma coisa assim. Nada demais mesmo. Até porque é praia, né, gente? Eu não vou pra praia pra ficar super maquiada, não. Então, às vezes, no máximo, assim, eu levo uma base pra usar de dia, uma base mais leve pra usar de dia, e aí uma base mais pesada pra usar de noite. Tipo, no máximo, essas coisas. Agora, não vou levar cílio postiço, lápis preto, delineador, tipo, nada disso eu vou levar, não, porque eu sei que eu não vou usar, então nem adianta ocupar espaço. Então, vamos pra primeira gaveta de maquiagem. Aqui eu tenho alguns primers, e eu vou levar esse daqui que eu gosto, que é o Blur Mágico, da Revitalift, da L'Oréal. Então, é um que eu gosto muito. E agora eu vou escolher essa esponjinha, só que eu vou lavar, porque a minha esponjinha é a favorita, ela tá suja. Que na verdade eu me maquiei hoje de manhã e não lavei. Corretivo, gente, eu gosto muito de vários que eu tenho aqui. Eu adoro esse da Bruna, mas tá acabando. Eu acho que eu vou escolher o meu da Visela, que é esse daqui, ó. Ele tem uma cobertura bem boa, ele é de alta cobertura e ele é mais clarinho para dar uma luminosidade na pele. Geralmente eu levo dois corretivos, mas sinceramente não tô vendo necessidade. Aqui agora vamos para as bases, gente. O que na verdade é a coisa que eu mais estou com dúvida de qual base eu levo. Muitas delas estão escuras para mim, escuras para o meu tom de pele. Então eu tenho medo de escolher uma e que fique escura para mim e não fique tão legal. Então vou analisar agora certinho e aí eu mostro para vocês qual que eu escolhi. Gente, aqui tá bagunçadinho porque são as roupas que eu dobrei, que eu ia levar, daí eu não ia levar. Eu deixei dobradinha ali, tá? Não reparem nisso. Olha só, acabei de fazer uma cobertura aqui com a base. Eu vou levar essa daqui da Maybelline, a Super Stay. Ela é uma base de 24 horas, então é uma base que dura bastante. Eu quero uma base que dure no calor, que dure assim com a máscara, com suor, com tudo. Então essa base, ela promete ser uma base de alta cobertura e longa duração. É o que eu preciso e a cor dela não tá escura pra mim, tá vendo? Então eu escolhi essa base aqui, que é a Maybelline Super Stay. A minha cor, gente, ela é na 112 Natural Ivory. E aí eu vou levar também uma base super leve. Ela não rende muito, tem que usar bastante base, mas eu gosto. É essa Leve para Pele da Eudora, para um dia assim que eu realmente queira estar com uma pele bem leve, bem suave assim. Então eu vou levar duas opções, uma bem leve mesmo, é Leve para Pele, ela é muito, muito, muito leve, e outra mais cobertura, mais grossa, tipo essa, que às vezes nem precisa passar um corretivo. Eu até tinha uma espinha aqui, ela praticamente cobriu a espinha inteira. Isso que eu não passei pó, eu não passei nada, eu tô só com a base. Então, eu gostei bastante do resultado. Vou levar essas duas. Agora, de pó, eu vou levar um kabukizinho desse que eu tenho. E eu tenho esse pó aqui da Mahave, gente, que eu vou levar ele. Ele tá bem branco, tá bem a cor que eu tô mesmo. Eu tô branco que é um palmito, gente. E esse daqui é na cor. Não tô vendo, gente. 02 bege aqui, ó. Então eu tô gostando muito. Vou levar esse. E vou levar um translúcido também, porque eu gosto de selar abaixo dos olhos e tal, sabe? Então vou levar esse branquinho aqui. Será que eu levo esse branquinho? Vou levar
esse daqui, ó, bem pequenininho. Ele é da Urban Art Queen Fashion. Ele é um pó translúcido, mas ele não é branco, sabe? Ele é begezinho também. Vou levar os dois. E aqui, gente, eu tenho blushes e contorno. De contorno eu vou levar esse Butter Bronzer aqui da Physicians Formula. Ele fica lindo no rosto, lindo, lindo, lindo. Então vou levar ele, dá super certo pra mim. E de blush, gente, tô pensando, não tava pensando em levar o blush Me da Mariana Saad, eu tô com dois aqui, mas acho que não. Eu vou levar ou o Fit Me, esse daqui da Maybelline, mas eu acho que eu vou levar, na verdade, esse aqui. Ele é o Natura, mas é o coral perolado, quer ver? Ele é maravilhoso. Olha a cor dele, como é lindo, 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 lindo. Ele é muito bonito, então eu vou levar ele. Deixa uma cor linda de praia, assim, no rosto, sabe? E essa vai ser essas duas opções, gente. Não vou levar... Ah, eu vou levar uma esponjinha. Essa daqui eu uso só pra pó, sabe? Pra passar o pó no rosto. Então, eu vou levar essa esponjinha. Aqui na minha gavetinha, gente, eu teria até várias paletas pra levar. O ano passado, quando eu fui pro Chile, acho que eu levei essa paleta aqui, ó. Aqui é uma paleta 3 em 1 da Maybelline. Ela é linda, mas eu acho que não é tão versátil, sabe? Então, o que eu vou fazer? Eu tô levando tudo avulso e eu vou levar esse iluminador aqui da Quem Disse Berenice, que ele é maravilhoso. Ai, gente, queria conseguir abrir só com uma mão pra mostrar pra vocês. Ele é muito, muito, muito bonito. Ó, ele é muito bonito mesmo, super a cara do verão, assim, super iluminado. Ele puxa por um dourado, sabe? Lindo demais da conta. Vou levar ele. E agora a nossa última gaveta de maquiagem é aqui, ó. Vou levar essa pequenininha da MAC, que é pra sobrancelha, é uma sombra de sobrancelha. Eu tenho só trio, assim, mas eu acho que fica ruim, sabe? Eu acho que eu acabo ocupando muito volume, então vou levar esse daqui pequenininho. E aí também vou levar o pincelzinho que eu uso. Não vou levar cola de cílio, não vou levar nada disso, tá, gente? E aqui eu vou levar, acho que, duas máscaras de cílios, assim, que eu tô gostando muito. Uma à prova d'água, que é da Avon. Tenho até que achar ela aqui. Eu vou achar e já mostro pra vocês, gente. Porque tem tanta máscara que, ó, não consigo nem ver o que tá embaixo. Vou levar essas duas máscaras, gente. Essa daqui é a Super Choque da Avon. Ela é à prova d'água. Então, como eu vou muito pra mar, pra piscina, todo dia, então eu vou levar essa que é à prova d'água. E vou levar essa daqui também da Natura, que é a Natura Una. Eu tô amando ela. Ela tem duas opções de pincéis. Então, aqui dá pra trocar o pincel dela. E acho que duas opções já é o suficiente, uma normal e uma à prova d'água. Bom, gente, agora vamos pros batons. Eu acho que eu vou levar esse lip balmzinho, que eu adoro, ele é de menta, é uma delícia. É, quero levar um lip tint, então eu vou levar esse daqui da Ruby Rose. Batom eu gosto de intercalar, gente. Quero levar também um mais escuro, assim, pode ser esse daqui da Eudora. Vou levar um mais gloss, que é assim, ó, esse que é mais rosinha, tipo um gloss mesmo. E aí vou levar um embala mais nude, sabe? Deixa eu ver qual agora que eu vou levar. Esse daqui eu acho lindo, ele é um rosinha, mas ele é um rosa nude, sabe? Ele é lindo, acho que vou levar esse aqui mesmo. Então, gente, esses aqui vão ser os batonzinhos que eu vou levar. Um pra cada ocasião, né? Lip tint, lip balm, batom embala e batom líquido. Só isso, gente, não tô colocando muita coisa não. E eu vou colocar um lip balm, na verdade já tô levando o iOS, mas eu vou levar um com ácido hialurônico, acho que vou levar esse aqui mesmo. Da Bepantol, porque às vezes queima do sol e coisa assim, então é sempre bom regenerador labial. Esse da Bepantol é maravilhoso. E agora vamos arrumar na necessaire, que são essas as makes escolhidas pra viagem. Prontinho, gente, guardei aqui as maquiagens, ó. Já tá tudo na minha necessaire de raposa. Tem que cortar um fiozinho aqui, mas achei que ficou bem compacto, ideal pro que eu preciso, fácil de levar. Agora vamos para os produtos de skincare. Vamos lá, gente. Essa daqui é a minha gaveta de limpeza de pele. Vou levar uma água micelar, que eu vou usar todos os dias, já que eu vou usar a maquiagem todos os dias também. Vou levar esse tônico pequenininho aqui da Avon. E uma água micelar, deixa eu ver qual que eu vou levar, gente. Que várias minhas estão bem no final, assim. Aí eu não queria uma que estivesse muito, muito no final, porque como eu vou usar todo dia, aí vai acabar. Não queria que acabasse. Mas eu acho que eu vou levar... Esse é um tônico também. Essa daqui é uma água micelar, tá no final. Esse é bifásico, aquela que fica perdida. Acho que vou levar essa daqui, gente, da Natura. É uma solução purificante anti-oleosidade, ó.
Ela tá na metade, mas é porque a maioria minha tá, tipo, da metade pro final. E aí eu vou levar um bifásico também, só que o bifásico tá aqui nos recebidos. Então, o bifásico é esse da Mary Kay aqui, ó. Esse daqui. Então, eu gosto muito de bifásico, vou levar esses. Primeira parte, limpeza da pele foi, sabonete tá lá no banheiro, então eu pego lá, não pego aqui. Agora, cuidado com a pele. Eu gosto sempre de levar uma vitamina C, então eu vou levar essa que eu amo, da Vitamédica. Cara, eu vou levar esse daqui porque ele ajuda muito contra as acnes. Eu tô com uma acne na testa, eu não quero que saia mais não. Então eu vou levar também esse daqui da Avene. E eu quero levar um ácido hialurônico. Vou levar o meu mineral 89, que eu amo. E eu recebi outro, então posso terminar com esse sem dó. Porque eu morro de dó de usar os produtos que tô acabando. Vou levar esse daqui. Não quero ficar levando muita coisa, porque eu sei que eu não vou usar. Então eu acho que vai ser isso. Eu vou levar o meu antipoluição Hidraco, acho que é o outro, né? Qual que é o antipoluição agora, gente, desses dois? Esse aqui, o verde. Pra usar antes do primer de manhã pra hidratar a pele, esse antipoluição aqui. Então é isso que eu vou levar. Aqui embaixo tem protetor facial. O facial também é recebido. Eu vou levar, ele está aqui, ó. Esse daqui é maravilhoso, gente. Eu tô amando ele. Pera aí que eu não consigo tirar só com uma mão. É esse daqui, o protetor facial, que eu vou levar. Mas eu vou levar um outro que eu amo também. Então, vou levar duas opções, que é esse daqui. Ui, não foca? Esse daqui, ele é maravilhoso. E eu vou levar um hidratante pra área dos olhos também, que vai ser esse daqui, da Mary Kay. Eu gosto, tipo, quando é muito calor, de hidratar bastante a pele, sabe? Então, esses aqui. Aqui tem hidratante. Eu vou levar esse daqui da Nivea, que ele é esse hidratante em gel com ácido hialurônico, maravilhoso. E eu vou levar... Ah, não, gente, esse daqui da Nivea eu não vou levar, porque eu já tô levando esse daqui, ó, que tem ácido hialurônico. Então, ao invés de levar esse da Nivea, eu vou levar um creme mesmo, sabe? Creme branquinho. Pode ser esse. Eu vou levar esse creme, ele é maravilhoso, ele é o Cicabil da Bioderma. Ele é ideal pra quando a pele tá irritada, pra quando a pele tá sensível. E como eu vou tomar muito sol, Deus me livre, eu não quero me queimar, mas se acontecer de levar um sapequinho na ponta do nariz, eu tenho o Cicabil pra regenerar a pele. Esse daqui é maravilhoso, gente, vou levar, acabei de ver. Ele é um aloe 99, ele é de babosa, né? Ele é aloe vera puro, praticamente. Então, assim, ideal pra pele depois que sai do sol. Escolhidos. Aqui de baixo, eu acho que não vai ter nada, porque aqui são mais máscaras e coisas assim. Então, não vou levar nada de máscaras. Então, pra pele, gente, acho que é isso, porque aqui já tem limpeza, tem hidratação, tem cuidado, tem proteção. Então, isso daqui é o que eu vou levar pra pele. Coloquei aqui na minha necessaire de produtos, então é da Sephora, ficou muito bom também, vou levar aqui. E agora falta a gente escolher os produtos pra corpo, mas produtos pra corpo eu não tenho muito não. Tipo, eu até tenho, né, muito produto, mas eu não uso muito produto pro corpo, então acho que vai ser fácil. Vamos lá, gente, eu vou escolher um hidratante, na verdade eu tenho aqui, ó. Essa aqui é sempre a minha caixa de recebidos. Eu vou levar... Ah, esse aqui é esfoliante, ó. Esfoliante suave corporal. Eu gosto, mas eu quero uma manteiga. Será que eu levo uma manteiga ou eu levo um hidratante em mousse? Tô pensando. Porque é muito bom ter um hidratante, assim, pra você conseguir passar no corpo. Acho que eu vou levar esse daqui, que é pequenininho, ó. Morango e leite, do Boticário, eu recebi deles. E é muito bom, assim, pra quando você sai da praia ou coisa assim, passar na pele pra já hidratar, né? Não deixar que a pele fique muito ressecada. E eu não vou levar nada de mãos, assim. Eu não uso muito coisa pra mão na praia e tal. Então, vamos ficar só com isso. Aqui eu tenho desodorantes, mas o desodorante já tá ali, que eu vou levar. Aqui tem manteigas e esfoliantes pro corpo. Não vou levar nenhum esfoliante. Aqui, ó, tem o protetor. Esse protetor eu vou levar, que é o protetor 70 da La Roche, que eu amo. E vou levar um pós-sol também. É de aloe vera, da Sandal. Eu acho super necessário. E aqui tem hidratante, ó. Mas eu não vou levar isso aqui, porque eu acho que eu não vou usar, gente. É um hidratante iluminado. Ah, se bem que esse daqui ficaria lindo na pele, né? Vou ver se couber nas coisas. É um iluminador pra você passar na perna. Ele fica com aquele brilho lindo, assim, sabe? Acho maravilhoso no verão. Aí aqui é mais coisa pra cabelo. Mas as minhas coisas pra cabelo, eu acho que eu vou pegar lá do banheiro mesmo, gente.
gente, porque as coisas que eu mais uso estão lá. E ali embaixo é a paletinha de sombra, que eu acabei não pegando nada antes, né? Ui, ai, meu Deus do céu, Jesus, caí, socorro! Ah, louca. Quero levar uma paleta de sombra, mas assim, uma bem básica, sabe? Mas não sei qual. Tipo, essa da... acho que eu vou levar essa, porque assim, ó, tem uns tons terrosos e tal, e tem uns tons brilhantes também. Vou levar essa daqui. Que é a primeira que tava aqui em cima também, né, gente? Eu quero glitter e eu quero matte na mesma paleta pra levar só uma. Então eu acho mais fácil pegar essa mesma. Vai ser essa daqui. Tem essa daqui que é muito linda também, ó. Essa da Tango aqui, eu amo, ó. Só que ela tem muito, muito mais cintilante, assim, sabe? Então acho melhor eu levar essa daqui da Ruby Rose, porque ela tem de tudo um pouco. Tem rosa, tem dourado, tem marrom, tem até preto. Então, tem branco e preto, ótimo. Tem até primer nela, gente, ela é maravilhosa. É essa paleta da Ruby Rose, que se chama The Flowers. Então é isso, gente. Escolhidos os produtinhos de corpo também. Fui lá no banheiro, já escolhi os produtos de cabelo. Esse daqui é o sabonete que eu vou levar, não é pra cabelo, mas como estava no banheiro, acabei já pegando. Ele é um sabonete de gel, ele é um gel de limpeza facial, então falei que meus sabonetes ficam no banheiro, peguei pra lavar o rosto. Minha escovinha, Tangle Teaser, ela é pequenininha, é a mini, então eu vou levar ela. De shampoo, eu vou levar esse daqui. Como eu vou lavar o cabelo todo dia, eu vou levar um shampoo grande. Ele é um shampoo da linha Matte Esquadrão do Brilho, do Boticário. E vou levar a mesma máscara, tá? É conjunto. Então, eu vou levar esses. Aí, eu vou levar um shampoo a seco da Batiste, porque, não sei, tipo assim, às vezes você vai num brinquedo, não, né, o cabelo fica cheio de areia, fica sujo. Aí, pra usar no mesmo dia, antes de chegar em casa, pra lavar o cabelo, eu uso o shampoo a seco pra salvar quando o cabelo tá muito podre. Um leave-in, vou lá usar esse daqui da Unique One da Revlon, que é muito famoso. E um óleozinho, eu vou usar o Oil Reflect da Vela. Então, assim, tô levando o básico do básico do básico. Gente, tava aqui guardando os produtos pra corpo. Eu sempre levo, assim, em saquinho, sabe? Não sei se eu vou levar em necessaire ou em saquinho, mas eu sempre levo separado. Eu achei que ia misturar todos os produtos, por isso que eu peguei um saco grande. Mas eu acho que eu vou levar em saquinho menor, então eu vou pegar necessaire depois. Enfim, né? Onde eu levo é indiferente. Mas eu não escolhi perfume, tava aqui reparando nisso agora, e eu vou levar, gente, esse daqui, que é meu favorito, manga rosa e água de coco. Ele é maravilhoso, mas eu quero um outro perfume, assim, perfume mesmo, eu de parfum mesmo. Eu acho que eu vou pegar nenhum que tá aqui. Tô pensando, esse daqui, gente, da Dazzle, é maravilhoso, da Rinode D. Ele é muito gostoso. E assim, como eu vou pra praia, eu não quero um perfume que seja muito pesado, muito carregado, sabe? E esse daqui, gente, eu amo. Acho que eu vou levar esse. Eu amo esse perfume Coffee Woman aqui. Maravilhoso, sou apaixonada nele. Acho que é ele que eu vou levar, gente. Acho que combina com o Natal. E uma dica, eu sempre passo fita em máscaras, tá? Em shampoo e tal até não, gente. Mas em máscaras eu sempre passo fita pra não abrir, pra não estourar. Tá. Gente, de óculos de sol, escolhi esses aqui. Um preto. Um tipo dourado com rosa e marrom. Um marrom, um espelhado rosa bem escuro, um espelhado rosinha. Aqui o marrom e aqui outro marrom. Mas eu vou pegar mais um pretinho, porque eu tô levando só um preto. E como eu gosto de usar preto assim com a maioria das coisas, eu vou levar mais um pretinho que eu tenho. Então eu vou levar um pra cada dia. Então outro pretinho que eu peguei é esse daqui, ele é da Chili Beans, ele tem esse detalhe de couro aqui em cima, eu acho muito bonito. Diferente de todos, né? Um pra cada estilo. Gente, é isso. Desculpa a carinha de acabada. 2 da manhã e a gente aqui arrumando produtinho pra levar pra viajar. O que importa é que vai dar tudo certo, né? Sempre dá. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado de acompanhar comigo as coisas que eu vou levar pra viagem, os produtos e tudo mais. Eu sei que vocês gostam de ver essas coisas, então eu adoro gravar pra vocês. Dá seu like se você gosta desse vídeo. Não saia daqui sem se inscrever e também me segue lá no Insta pra você conferir todas as novidades e fotos e stories de Natal, tá bom? Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!